kill confirmed. You're outside the wire. Get kinetic. Lost control. We've pulled ahead. Lost the advantage. Attack deploy beacon online. But a lemonge. We've taken the lead. What is it? Enemy attack deploy beacon destroyed. Enemy UAV above. Put the color sword. Recon authorizing UAV tasking. Queima na vaga, amigão, é, vai dar boa. We've lost the lead. Vai ver a minha stream. We've pulled ahead. Firing sensor dart. Não me deixe nenhum comentário, que assim sou eu que falo. Tá um gajo aqui. Hostile system intrusion has been detected. Your systems have been infected by an enemy hacker. We've lost control. Okay. Fala mais alto. Enviar um comentário. Que é tu? Então, mete aqui. Mete aqui.
Tracking enemy sniper's nest overhead. Opa, fogo, Miguel. Não me fez isso. Estúpido aqui. Porque assim foi impedido. We destroyed the attack deploy beacon. Lighting up targets. Bora. E ele está aí que é para ver os comentários. Eu sei, Tritão! Aqui já está para ver os comentários. Imagina quando o canal chega. Como é que começa a ficar? 8 milhões? Sim. Estava lá, feliz? Não, se ficar a 1 milhão, como é que ficava? Estava feliz. Imagina que. Os YouTubers só queriam mudar só o nome. E que não, não ficava. Não iam querer. We've taken control. Tá lá, Miguel.